A gente começa esta edição com uma imagem que chamou a atenção de quem passou na rua 7 de setembro em Governador Valadares. Metade de um crânio foi encontrada em uma calçada. Seria de uma vítima de um crime ou parte de objeto de estudos? A imagem estarrecedora chama a atenção de quem passa pela calçada da rua 7 de setembro do bairro Esplanada. A metade de um crânio humano descartado ao relento. A polícia recebeu a chamada e, quando chegou, flagrou a ossada fora da sacola. Os militares acionaram a perícia da Polícia Civil, que fez a liberação ao IML. Funcionários de uma empresa de comércio de produtos cirúrgicos e hospitalares chegaram por volta de 7 horas da manhã e viram a arcada dentária com a metade de um crânio cerrado e acionaram a polícia. Nós chegamos para trabalhar, né, o funcionário que abre aqui o estabelecimento, nos chamaram, né, que viu um crânio. Só que ele perguntou se eu tinha visto, eu não passei nem olhei para o chão, nem nada. Aí mais tarde me chamou novamente, né, e onde a gente deparou, que foi aonde foi acionada a polícia, né, para ver, porque aparentemente é uma metade de um crânio, né, e ninguém sabe de onde que apareceu. Curiosos passavam pelo local e desconfiados registravam a cena inusitada. A funcionária da empresa de materiais cirúrgicos e hospitalares, bem em frente ao endereço, verificou a sacola de cor preta se havia outras partes de corpo humano. A parte cerrada pode ser objeto de estudo, descartado de forma negligente. Como a gente não colocou a mão e não temos conhecimento, né, expertise nesse assunto, né, a gente só acionou as autoridades para averiguar. A polícia não descarta um possível trote de calouros estudantes de medicina. A área foi liberada logo após o trabalho pericial, que não informou se o crânio é masculino ou feminino e nem mesmo a idade. O certo é que a imagem por si só não deixa de ser assustadora. Totalmente atípica, né? Aí assusta, porque um local, uma empresa, né, que só mexe com a OPME, materiais, né, cirúrgicos, mas apareceu um osso assim, né, de um crânio na porta da, na calçada, né? Que aqui tem famílias e tudo, a gente ficou sem saber o que fazer.